Olá pessoal, salve Maria! Hoje neste vídeo eu venho trazer uma resenha de um livro sobre maternidade. Eu já fiz um vídeo aqui no canal dando algumas indicações de livros para vocês que são mães ou que estão sendo mães pela primeira vez, principalmente como eu. Só que nesse vídeo faltou um livro que eu não conhecia ainda. Inclusive foi nesse vídeo que uma seguidora do canal comentou lá sobre este livro que eu vou mostrar para vocês hoje. Eu acabei comprando e li e gostei muito. Então, venho trazer a resenha deste livro chamado Regra de Vida para Mães: Como Ordenar Seu Lar e Trazer Paz à Alma. Foi escrito por uma mulher católica casada. E esse livro foi publicado pela editora Ecclesia. O que fala esse livro? O que é uma regra de vida para começar, né? Uma regra de vida é, segundo a própria autora traz neste livro, é uma organização de tudo o que diz respeito à sua vocação, a partir de uma hierarquia de prioridades que definem a vocação e com o intuito de agradar a Deus. A regra de vida é muito comum nas vocações religiosas, nas diferentes vocações, nas diferentes ordens que existem, né? Por exemplo, as carmelitas têm uma regra de vida, os franciscanos têm uma outra regra de vida, os beneditinos têm uma outra regra de vida e assim por diante. Segundo com o espírito daquela regra, daquela ordem religiosa. Por exemplo, os franciscanos prezam pela obediência, pela pobreza e pela castidade. Então a regra de vida deles vai ser baseada nisso, vai ser construída nesses princípios. Já a regra de vida dos beneditinos vai priorizar muito a questão do silêncio, por exemplo, né? O que diz a regra de São Bento. Enfim. Só que aqui nesse livro, a autora vem trazer uma regra de vida para pessoas casadas, principalmente voltada para as mães. Então é muito interessante porque ela vem trazer essa ideia que não havia até então, né? Não existe uma regra de vidas que a igreja traz para todas as mulheres católicas. E aí ela vai contar um pouco da história dela. Ela é uma mulher casada, tem vários filhos, e aí ela vai relatando um pouco sobre a sua história. Ela fazia homeschooling com os filhos, né? Chegou um tempo da vida dela que ela estava muito esgotada, estava muito cansada e não estava dando conta de fazer as coisas, cumprir o seu dever de mulher católica, casada, mãe de muitos filhos que faz homeschooling. E aí ela decidiu fazer uma organização. E aí então ela teve a ideia de fazer uma regra de vida, ou seja, priorizando algumas coisas que são necessárias para todas as mães ou para todas as pessoas que são casadas, né, unidas pelo matrimônio. E aí ela vem então falar sobre as cinco prioridades da vocação conjugal, que são os cinco P's. Então o livro todo ele vai desmembrar, vai, né, dizer com detalhes o que significam isso, esses cinco P's. Mas só para deixar claro aqui. Só para citar, o primeiro P é a prece, ou seja, em primeiro lugar é a vida com Deus, a vida de oração, que a mulher católica casada não pode esquecer. Segundo P é a pessoa, a si mesma, né? Assim, você tem que lembrar de si mesma, tem que cuidar de si mesma, da sua espiritualidade, para poder cuidar dos outros. Então, o terceiro P seria o parceiro, o marido. O quarto P é o pai, não só o homem pai, né? Mas ela vai falar aqui sobre a paternidade. E o quinto P é o provedor. Então são vários capítulos aqui neste livro que ela vem trazendo, né, a explicação desses cinco P's. Então a regra de vida de mãe, segundo ela, deveria se basear nessas cinco prioridades. Mas ela vem dizer que não existe uma regra de vida para mães, né, fechadinha, que todas devem seguir o mesmo padrão. Aqui ela vem trazer bem essa explicação de que a regra de vidas deve ser construída para cada família. Cada mãe, cada mulher, cada família deve construir a sua regra de vida, baseada nos seus princípios. Mas, de modo geral, os princípios são os mesmos, né? São esses cinco P's. Vão mudar algumas outras coisas. Por exemplo, se você tem três filhos, vai ser uma regra de vida. Se você tem dois, vai ser uma outra. Se você não tem filhos ainda, é um outro tipo. A regra de vidas é uma organização mesmo da vida, uma organização da vida para que se consiga
realmente viver essas prioridades da vida conjugal. No caso aqui, ela traz esses cinco princípios. Para viver esses cinco princípios é necessária uma organização. Então, nesse livro ela vai trazer questões bem práticas. Ela vai sempre trazendo, a autora vai sempre trazendo relatos da sua própria vida, mas explicando de modo bem prático como uma mulher poderia construir uma regra de vida para o seu lar, para a sua família. E aí no final, eu achei muito legal, porque a autora ela traz várias tabelas, tabelas que ela utiliza para a organização da sua casa. Então lá no final você, né, que vai ler o livro, vai ver essas tabelas, vai pensar assim, nossa, talvez, né, que exagero tudo isso, mas é muito importante, realmente esse tipo de coisa. Então depois que eu li esse livro, decidi aplicar algumas coisas aqui nesse livro e vi que realmente faz muita diferença. Então esse livro me ajudou bastante já a ter uma noção do que é uma organização do lar e também me ajudou a organizar melhor a vida aqui no lar. Então essas tabelas, elas se referem a várias coisas, né? Ela vai fazer tabelas de atividades diárias, de atividades semanais, de atividades mensais, de atividades anuais. Então você pode fazer lá uma tabela com todos os meses do ano e estabelecer metas, né, para se atingir em cada mês. Isso é muito importante porque muitas vezes nós sabemos o que devemos fazer, mas acabamos não fazendo por falta de organização, por falta realmente de colocar no papel, por falta de visualizar isso que deve ser feito. Então é legal que você, por exemplo, faça uma dessas tabelas, coloque na parede um lugar visível para realmente cumprir aquilo que se deve cumprir. Por exemplo, pessoas católicas, mulheres católicas, sabem que devem ter uma vida de oração. Só que uma coisa é você ter uma vida de oração solteira, você tem muito mais tempo. Outra coisa é você ter uma vida de oração casada, cuidando de muitos filhos. Então você vai ter que se organizar para que a oração não seja deixada de lado, mas também que ela seja adaptada com a sua vida, né? Talvez você tenha que acordar mais cedo para poder fazer as suas orações pessoalmente, né, sozinha. Talvez você tenha que mudar algumas coisas ali para ter esse momento com Deus. E é muito importante realmente colocar isso no papel, porque você ali sabe que tem que cumprir, né? No final do dia você pode ver esse planejamento diário ou semanal, enfim, no final de uma semana, e ver o que foi cumprido ou não. E aí você pode fazer uma análise do que deve ser mudado. Essas organizações são muito importantes para a vida do lar e, como diz o título, para trazer paz à alma, porque a desordem traz o quê? Agitação, traz o caos, traz a discussão. É muito importante que a mulher faça isso. Por quê? A mulher é que está no lar, a mulher é que cuida do lar. O homem, geralmente, é quem vai prover, quem vai sair para trabalhar. E a mulher, né, vai ficar em casa para poder cuidar do lar. Talvez ela tenha que sair para trabalhar, mas enfim, é ela que vai ser ali a pessoa que vai organizar, ordenar o lar. E um capítulo que nos ajudou muito aqui em casa, eu e o Jonathan, foi onde ela fala do provedor. Ela vai falar sobre a organização das finanças. E ela não traz assim nenhuma tabela de organização de finanças, mas nós decidimos fazer uma tabela nossa para organizar as nossas finanças. Isso fez muita diferença já em poucas semanas. Então esse foi, ó, só para começar, um grande impacto deste livro na nossa vida. Nós decidimos fazer essa tabela para organizar bem as nossas finanças, né, as entradas e saídas, e nos planejarmos também para o futuro, né? E isso é só um exemplo do que nos ajudou. Eu também apliquei algumas das coisas que ela fala aqui no livro, construí também algumas tabelas que já nos ajudaram muito aqui. Então, por isso que eu recomendo vocês lerem este livro, né? As mulheres que estão noivas, ou as mulheres que já são casadas há muito tempo, ou que são recém-casadas, a todas as mulheres que são casadas ou que vão casar, eu recomendo a leitura deste livro aqui, Regra de Vida para Mães. Me ajudou muito, né? Acredito que vai me ajudar muito ainda no futuro, né? Se Deus quiser, vou fazer homeschooling com os nossos filhos. E aqui ela vai dando algumas dicas em relação a isso também, que eu vou, né, aplicar futuramente.
E se você quiser adquirir então esta obra, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo um link para você acessar e adquirir, né, com um preço bem bom e que também estará nos ajudando, ajudando aqui o Veritas Perpétuo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe aqui nos comentários se você gostou, se você já leu esse livro. E também, se quiser deixar mais recomendações de livros, pode deixar aqui embaixo. Quero agradecer a seguidora aqui do canal que recomendou esse livro, que comentou ali sobre esse livro nos comentários do outro vídeo. Foi uma excelente dica. Até o próximo vídeo. Salve Maria e viva Cristo Rei!